Existe uma verdade que poucas pessoas percebem. Antes de ouvirem suas palavras, o mundo já decidiu como vai te tratar. Antes da sua opinião ser analisada, sua presença já foi julgada. Antes de qualquer argumento, sua postura já falou por você. A maioria acredita que respeito se conquista explicando demais, tentando agradar, buscando aprovação ou falando alto para parecer forte. Mas o estoicismo ensina o contrário. O verdadeiro respeito nasce de algo silencioso, interno, quase invisível. Ele aparece no modo como você entra em um ambiente, na forma como reage sob pressão, na tranquilidade de quem não precisa provar nada, na postura de quem conhece o próprio valor. Porque presença não é aparência, postura não é pose, e respeito não se implora. Respeito se transmite. E hoje você vai entender as grandes lições estoicas sobre presença, postura e respeito, para ser levado a sério sem precisar correr atrás da validação de ninguém. Sua presença chega antes das suas palavras. Muitas pessoas perdem força antes mesmo de abrir a boca. Elas entram em qualquer lugar pedindo licença para existir. Olham para baixo. Movimentos apressados. Risos nervosos. Energia inquieta. Tudo isso comunica insegurança. O estoico entende algo poderoso. Você sempre está comunicando alguma coisa, até em silêncio. Seu olhar comunica. Sua respiração comunica. Seu ritmo comunica. Seu controle comunica. Uma presença forte não depende de beleza, status ou dinheiro. Depende de estabilidade. Quando você entra em um ambiente com calma, atenção e firmeza, as pessoas sentem, mesmo sem saber explicar. A energia de quem está em paz pesa mais do que o barulho de quem quer aparecer. 2. Postura é o reflexo da mente. O corpo revela o estado interno. O ombro caído, a cabeça baixa, os gestos acelerados, a necessidade de mexer no celular o tempo todo. Tudo isso mostra desordem mental. Os estoicos cuidavam da mente, mas entendiam o impacto do corpo, porque corpo e mente conversam o tempo inteiro. Quando você ajusta a postura, algo muda dentro de você. Coluna ereta, respiração profunda, movimentos conscientes, olhar presente. Você não está fingindo confiança. Você está treinando seu sistema a sair da submissão invisível. Muitas vezes, a mente melhora quando o corpo para de agir como derrotado. 3. Quem precisa impressionar já perdeu. Existe uma armadilha moderna. Querer parecer importante. Mostrar demais. Falar demais. Exagerar conquistas. Forçar carisma. Tentar convencer todos. Mas quem precisa provar o próprio valor transmite dúvida. O estoico não busca impressionar. Ele busca consistência. Ele sabe que a opinião alheia muda rápido. Hoje elogiam. Amanhã criticam. Por isso, ele não constrói sua identidade em aplausos. Pessoas realmente fortes não gastam energia tentando parecer grandes. Elas usam essa energia para crescer de verdade. E isso naturalmente gera respeito. 4. O tom da sua reação define sua força. Qualquer pessoa parece confiante quando tudo está bem. Mas o caráter aparece no desconforto. Quando te interrompem. Quando discordam de você. Quando tentam provocar. Quando algo sai do controle. É nesses momentos que muitos desmoronam. Levantam a voz. Se justificam demais. Ficam defensivos. Perdem o centro. O estoico faz o oposto. Ele desacelera. Respira. Observa. Responde sem se entregar ao caos. Nada impõe mais respeito do que alguém que permanece firme no meio da pressão. Calma sob ataque é uma forma rara de poder. 5. Silêncio também é liderança. Nem toda força faz barulho. Existe um tipo de pessoa que domina o ambiente sem monopolizar a conversa. Ela escuta com atenção. Fala quando necessário. Não interrompe para competir. Não tenta vencer cada debate. Seu silêncio não é fraqueza. É presença. O mundo está cheio de gente desesperada para ser notada. Por isso, quem sabe ficar em paz no silêncio se torna diferente. O estoico entende, quem fala o tempo todo revela carência. Quem sabe escolher palavras transmite valor. Se você quer ser respeitado, pare de preencher todo o vazio com explicações. 6. Limites ensinam como te tratar. Muita gente reclama da falta de respeito, mas aceita tudo. Aceita piadas ofensivas.
Aceita invasões. Aceita abuso emocional. Aceita desvalorização. Depois pergunta por que não é levada a sério. O estoicismo ensina responsabilidade pessoal. O que você tolera, você ensina. Limites claros mudam relações. Às vezes, basta um não. Às vezes, basta se afastar. Às vezes, basta não se explicar. Respeito cresce quando percebem que seu acesso não é ilimitado. Quem está disponível para tudo acaba sendo tratado como pouco valioso. 7. Respeito começa no autorrespeito. Se você se diminui, o mundo percebe. Se você vive se sabotando, o mundo percebe. Se aceita menos do que merece, o mundo percebe. As pessoas observam como você se trata para decidir como vão te tratar. Autorrespeito aparece em escolhas simples. Com quem você anda? O que aceita? Como fala consigo mesmo? O que permite repetir na sua vida? O estoico não espera reconhecimento externo para se valorizar. Ele começa dentro. E o externo responde depois. 8. A presença mais rara, paz. Vivemos cercados por ansiedade, comparação e necessidade de validação. Por isso, uma pessoa em paz se torna marcante. Ela não entra em competição por atenção. Não reage a tudo. Não tenta vencer discussões inúteis. Não se desespera para agradar. Ela está centrada. E pessoas centradas passam segurança. No fundo, respeito não nasce do medo. Nasce da percepção de solidez. Quem parece inteiro inspira confiança. Quem inspira confiança naturalmente conquista espaço. Presença, postura e respeito não são máscaras sociais. São consequências internas. Quando sua mente amadurece, seu corpo comunica. Quando sua paz aumenta, sua energia muda. Quando seu valor deixa de depender dos outros, sua postura se transforma. O estoicismo nos lembra de algo essencial. Você não controla a opinião alheia, mas controla a forma como se apresenta ao mundo. E isso muda tudo. Então lembre-se. Entre com calma. Fale com intenção. Reaja com domínio. Defina limites. Sustente seu valor em silêncio. Porque quem precisa anunciar poder ainda não o possui. Mas quem carrega firmeza, não precisa dizer nada. Se esse ensinamento fez sentido para você, deixe o like e se inscreva no canal. E escreva nos comentários. Meu respeito começa em mim.